Essa série é para quem já jogou o game e deseja entender a história. Agora, se você não jogou, jogue primeiro e depois veja o vídeo. Para quem já jogou o game, deixa seu like aí e vamos ao enredo completo de Outlast. Olha isso, mano, que nostalgia, né? O enredo com spoilers que eu fiz desse jogo já tem mais de 4 anos e é na época que eu usava um microfone velho e minha narração não era lá essas coisas, mas enfim. Mnest, por que depois de tanto tempo você tá fazendo vídeo de Outlast? Bom, recentemente eu fiz algumas lives dele e toda vez que eu chegava no final eu via muitos comentários de inscritos falando que não entenderam nada. Então eu resolvi fazer esse vídeo agora porque tá mais fresco aí na cabeça de vocês. Lembrando, obviamente, que como eu tô falando do final, é claro que terá spoilers. Mas eu creio que isso não será problemas, porque o vídeo original tá com mais de 600 mil visualizações e muita gente aí acompanhou as lives. Então já vai deixando aquele like marotaço aí no vídeo para ajudar na divulgação. Comentem aí se vocês tiverem mais dúvidas e se inscreve no canal para receber mais vídeos. Bora! Eu deixei passar um pouquinho da cena final para começar a explicação. Resumindo a história, o Waylon, protagonista da DLC, envia um e-mail para o Miles, protagonista da campanha principal, denunciando as atividades ilegais da Murkoff, que é uma espécie de Umbrella do Outlast. Mas ela não é uma empresa farmacêutica, eu só comparei porque são as empresas vilãs, saca? A Murkoff é uma instituição de caridade, mas cara, é só na teoria, porque na prática a história é bem diferente. Ela fazia seus experimentos mirabolantes com os pacientes malucos lá do Monte Massive, que é onde o jogo se passa. Na história, existia um cientista alemão muito inteligente chamado Wernicke, aquele velho da cadeira de rodas que aparece quase no final. Ele desenvolveu um projeto com nanotecnologia que poderia regenerar células e até mesmo poderia curar o câncer. Depois de alguns anos, essa pesquisa não foi muito pra frente, mas ele usou isso como base para criar o projeto Wall Rider, que consistia na mente da cobaia poder viver sem um corpo físico. Aí é claro que a Murkoff, né, cresceu o zoin nisso e chamou o cara para trabalhar para eles. Seu primeiro paciente em potencial era o Chris Walker, só que não deu muito certo. Na história, ele não é tão importante assim, mas no gameplay, cara, putz, a coisa é bem diferente, é um cagaço toda vez que ele aparece. Mas voltando aqui, para poder controlar o Wall Rider, o paciente deveria sofrer muito, saca? Deveria passar por coisas bizarras num curto espaço de tempo. Vários pacientes serviram como cobaias, inclusive o Waylon, mas tudo se tornou um caos quando o paciente chamado Billy sai do controle e se torna o próprio Wall Rider. Uma entidade constituída de nanotecnologia e que possui uma força sobrenatural. Aí, meu amigo, essa mente ambulante começa a matar geral. A partir daí, o Miles, que é um jornalista freelancer, chega no local e a saga dele também começa. Ele passa por cada coisa e praticamente se torna a nova cobaia do projeto. Vocês viram, né? Ele até perde dois dedos no caminho. Perto do final do jogo, ele encontra o Wernicke e o velho pede para ele desligar o sistema de suporte de vida do Billy, matando assim o Wall Rider. Ele faz isso, só que como eu disse anteriormente, o Wall Rider é a mente da pessoa vivendo fora de seu corpo, então não adiantou matar o corpo físico do Billy. Assim, o Wall Rider dá um cacete no Miles e possui seu corpo, num bom sentido, tá?
Mesmo ainda bem debilitado por causa dos ferimentos, ele consegue chegar quase na saída. Só que, mano, o Vernick é um baita FDP e deixa os guardas fuzilarem o Miles. Mas não parou por aí. Chegou a hora da vingança, porque a tela fica preta e gritos podem ser ouvidos. Mas pera, são muitos gritos para ser só o Miles gritando de dor pelos tiros. Então nós chegamos à confusão que todo mundo faz. Mas eu explico, calma aí. A partir daqui várias teorias surgem. Mas na verdade, cara, não existem teorias. Todo mundo acha que foi o próprio Billy que matou todo mundo. Só que não. Depois de possuir o corpo físico do Miles, a mente do próprio Miles consegue controlar o Outrider. Isso porque, como eu expliquei anteriormente, ele passou por muita coisa, por muita bizarrice, num período muito curto, e se tornou a cobaia perfeita. Agora, ele é o novo Outrider, se vingando de todos que estavam por ali, por isso todos esses gritos. Você... have become the host. Jesus God, what is that thing? Get it! Só isso aí já responde uma das principais perguntas da DLC. Por que o Outrider ataca o Waylon no começo do jogo, mas em contrapartida deixa ele fugir no final? Simples, cara. No início da DLC, o Miles nem tinha chegado no local ainda. Então o Outrider ainda era o Billy. No final, o Miles, agora controlando o Outrider, mata o Jeremy antes que ele matasse o Waylon primeiro e deixa ele fugir para que ele pudesse revelar para o mundo todas as atrocidades que a Murkoff fez no local. Agora, o que acontece depois disso, o que aconteceu com Miles, se ele continua vagando ou se sua mente morreu, não sabemos. Nem do Waylon também, até porque o 2 tem uma outra história. Então é isso, galera, esse foi o vídeo respondendo assim essas dúvidas de vocês. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa aquele like marotaço aí pra ajudar na divulgação. Se é novo aqui no canal, se inscreve aí e me sigam nas redes sociais. Todos os links estão na descrição. Então é isso, um grande abraço, fiquem com Deus e até mais. Fui, tchau!